E aí galera, beleza? Meu nome é Anderson, mais uma vez estou aí com vocês, nós Nerd na Net, para que eu possa contribuir com o conhecimento de vocês, ok? Lembrando que após vocês assistirem a esse vídeo, não se esqueçam de apertar o joinha, fazer a inscrição no meu canal, incluir ele na lista dos favoritos, ok? Caso vocês tenham algum vídeo, vocês fazendo isso vai ficar mais fácil para que eu possa ter acesso aos seus vídeos e também poder fazer o mesmo, ok? Lembrando também que eu tenho todos os meus vídeos com explicações sobre a língua portuguesa postados no meu blogger, que é net.comunicaeexplica.blogspot.com, ok? Hoje eu vou explicar para vocês sobre o emprego da letra S com o som de Z. Eu vou passar para vocês uma lista de vocábulos. Então, todos esses vocábulos escritos com a letra S, juntamente com seus cognatos, que seriam cognatos? Seriam as palavras formadas a partir deles, as palavras derivadas. Então, as palavras que possuem a mesma raiz. A raiz é onde fica a base de significação da palavra. Então, essas palavras, juntamente com suas palavras cognatas, são palavras derivadas, normalmente são palavras derivadas, ou pode vir também, normalmente a raiz ela é baseada em um ângulo histórico, ok? Mais na frente lá nós vamos ver sobre isso, uma coisa bem mais complexa. Então as palavras cognatas, elas vão permanecer escritas com S. Aí eu tenho a palavra raposa, represa, requisito, surpresa, tesoura. Dessa palavra tesoura aqui eu posso formar uma outra palavra, por exemplo, tesouraria. Então, é uma palavra cognata, porque elas possuem a mesma raiz. Então, portanto, vai permanecer com a letra S. Tem a palavra evasiva, também escrita com a letra S. Tem a palavra número 3, escrito por extenso. Tem a palavra usina, vasilha. Muitas pessoas confundem a palavra vasilha, é escrita com S, ok? Tem a palavra retroz, o S fica lá no final, mas ele tem o som de C. Tem a palavra revés, da mesma maneira, e era no plural, reveses. Revés, singular, com acento. Reveses, plural, sem acento. Tem a palavra gás. Gás não se escreve com Z, gás se escreve com a letra S e tem o som de Z. Tem a palavra análise e seus derivados. Análise, analisar, ok? Tem a palavra hesitar, lembrando que a palavra hesitar é escrita com H e posteriormente vem o S. Hesitar significa duvidar. Tem a palavra manganês, mês, obséquio. Lembrando que o obséquio B é mudo e o S tem o som de C. Tem a palavra obus. Obus seria uma carga explosiva liberada a partir de uma arma de fogo, ok? Tem a palavra paisagem, país, cortesia. Tem a palavra derivada de cortesia, descortesia, ok? Portanto, também permanece com a letra S. Tem a palavra paraíso, pêsames, presa, pesquisa, ok? Além dessas aqui, é importante mencionar que existem várias outras escritas com S. Isso aqui é apenas o começo. Nada melhor que uma bela leitura para vocês se atualizarem através de livros, revistas, literaturas. Só isso aí para atualizar e para refrescar a memória de vocês. O outro caso também muito bem empregado da letra S com o som de Z é nos adjetivos com terminações osso ou osa. Então, por exemplo, da palavra teimosia, substantivo teimosia, eu formei o adjetivo teimoso ou então teimosa. Da palavra delícia, formei o adjetivo delicioso ou então deliciosa. E da palavra gosto, gostoso, gostosa. E assim por diante. Então, esses adjetivos com as terminações osso ou osa, por um processo de sufixação, que é colocado após o radical da palavra,
ok? É um belo emprego de S com som de Z. O outro caso também são os adjetivos pátrios com terminações es ou esa. O que seriam adjetivos pátrios? São adjetivos que fazem referências ao país de origem. Então, por exemplo, se uma pessoa que nasceu na Inglaterra, ele é inglês, se for do sexo masculino, ou inglesa, se for do sexo feminino. Uma pessoa que nasce em Portugal, se for do sexo masculino, português, sexo feminino, portuguesa, e assim por diante. E outro caso também são os substantivos que possuem sufixos com as terminações ese, isa ou ose. Essas terminações esa, isa ou ose são sufixos gregos, bem lembrado. Então, nas palavras catequese, sacerdotisa, glicose, metamorfose, diurese e entre várias outras, ok? Outro caso também muito importante que vocês precisam de saber é que a letra S com som de Z é empregada em substantivos e adjetivos terminados em es ou esa. E tem uma lista enorme. Aqui só vão alguns exemplos para vocês. Palavra burguês, burguesa. No plural, burgueses. Marquês, marquesa, marqueses. Entre vários outros que vocês podem ver uma lista aí, ok? O outro caso também são em verbos derivados de palavras cujo radical termina em S. Então eu tenho aqui a palavra apressar, escrita com S. Existe a palavra apressar, derivada da palavra pressa. Mas não estou me referindo a essa palavra, estou me referindo a apressar, derivada da palavra presa. E o radical de presa termina em S, portanto continua com S. E os outros exemplos aqui, a palavra extravasar, deriva da palavra vaso. Vaso é escrito com a letra S. Alisar, deriva da palavra liso. Afrancesar, deriva da palavra francês. Enviesar, deriva da palavra viés. Extasiar, deriva da palavra êxtase. Atrasar, escrito com S, não se esqueçam disso, deriva da palavra atrás. Se eu estou atrás, através da palavra atrás eu consigo formar o verbo atrasar. Então a base de significação do verbo atrasar vem aí da palavra atrás, que significa atrasar, significa ficar para trás. Isso no significado literal, mas todo mundo já conhece o significado da palavra atrasar. Quando você acorda atrasado e não consegue chegar ao emprego no horário devido para poder começar a trabalhar. Então é bem simples, todo mundo já conhece, ok? Para terminar, os últimos casos em que a letra S é aplicada com o som de C são nas formas dos verbos por, querer e seus derivados. Então, ao conjugar o verbo por e querer, todas as formas deles de conjugação, seja no presente, pretérito, pretérito mais que perfeito, futuro do pretérito, formas do indicativo, no presente do indicativo, entre várias outras formas, todas elas serão escritas com S. Então, exemplos aqui: pus, pôs, que é do verbo pôr; recompôs, que é do verbo recompor, que é o verbo derivado do verbo pôr; impusesse, que seria do verbo impor, o verbo impor é derivado do verbo pôr. Tem a palavra quiseram, quiser, do verbo querer. Tem a palavra propusemos, que é derivada do verbo propor. O verbo propor é derivado do verbo
por, ok? Temos a palavra dispuseram. A palavra dispuseram vem do verbo dispor. O verbo dispor é derivado do verbo por. Então, todas as formas do verbo por, querer, verbos que são derivados do verbo por. Repor, compor, propor, dispor, recompor, entre várias outras. O verbo querer, requerer ou alguma outra forma que possui o mesmo radical nas conjugações das formas do indicativo, do subjuntivo e todas as outras formas de conjugações dos verbos, elas vão vir escritas com S. Não se esqueçam disso. E também nos nomes próprios de pessoas. Esses nomes aqui, Valdez, Tomás, Souza, Tereza, Rezende, Heloísa, Inês, Isaura, Luiz, entre vários outros. Vocês vão ver que pode haver um outro caso que vocês vão ver Rezende escrito com Z, Luiz escrito com Z, mas isso porque foi na época que foi criado esse nome, ele foi feito no cartório e foi registrado Rezende com Z, Luiz com Z. Esse caso é uma exceção, mas nos dias de hoje, segundo a nossa regra portuguesa, vocês vão ver que esses nomes próprios, entre vários outros, são escritos com a letra S, ok? Eu espero que eu tenha contribuído aí com o meu conhecimento para que vocês possam absorver e registrar tudo aí na memória de vocês. Leiam bastante, que é a melhor forma de aquisição de conhecimento. Fica a dica aí para vocês, valeu?